Suis-moi, là où je sais où, suis-moi. Et si je suis pas, suis-moi, là où le Michelibou. Suis-moi, on y est ou presque, suis-moi, là où rien ne presse, suis-moi. Et voilà que nous y voilà. S'pose, c'est si bon quand on s'pose. Plus de questions et qu'on ose ouvrir enfin les bras. S'perd, c'est si bon quand on s'perd. Sans ces espèces de repères qui nous repèrent même pas. C'est si bon quand on s'perd. Periódica, que é a análise dos dados que eles obtiveram durante o mês. Então, nessa atividade, eles analisam os dados que eles têm, eles tiram conclusões e respondem a perguntas da professora que faz em relação às atividades. Então, se você olhar, por exemplo, tem atividade de escrita, tem atividades de matemática, tem atividade de comparação, é uma atividade de ciência, mas que vai levar as crianças a ajudar na alfabetização matemática e na alfabetização da língua. Então, interessante, o mais interessante é que a criança está envolvida no contexto. Isso. Tudo faz parte do que ela está estudando. Exatamente. Né? E ela vai trabalhar essas questões em cima de dados e de observações que ela fez. Não é uma coisa externa. Não é como um livro que descreve um fenômeno e você tem que pensar sobre ele. Os fenômenos que eles estão analisando são fenômenos que eles observaram. Essa foi, eu acho, que mais interessante. Então, quando faz sentido para a criança, é mais fácil ela aprender, mais prazeroso. Exatamente. Então, por causa disso, há um envolvimento imenso deles. Vocês podem ver que, como, apesar de ser crianças muito pequenas ainda, como elas se rearrumaram, como elas vão e fazem as atividades, como elas se sentam e trabalham em grupo, certo? E isso é quase como se eles passam a adquirir um certo metaconhecimento sobre o aprendizado, como ele tem que se comportar para aprender. O fato de a criança entender a importância do conteúdo estudado na vida dela pode aumentar o interesse para o aprendizado. A professora Miriam Krasilchik fala sobre isso. Para um ensino de ciência ser eficiente, fundamental, né? E ser capaz de atingir os seus objetivos, você precisa de várias coisas. Você primeiro precisa estimular o aluno, provocar. E para isso você precisa vincular o que você está ensinando ao cotidiano, à vida dele, para ele entender que isso tem um significado e que não é uma exigência acadêmica, né, como das escolas. Um outro aspecto é que ele tem que experimentar. Quer dizer, tem algumas coisas que as aulas práticas provêm aos alunos que nenhuma outra oportunidade pode igualar, que é de encontrar o inesperado. O importante de uma aula prática não é o que dá o resultado esperado, é quando não dá. No ensino de ciência, você pode distinguir três tipos, quer dizer, você tem exercícios,
Muitas vezes eles são puras receitas, mesmo nas aulas práticas. O sujeito segue como se fosse uma receita de cozinha, né? Esse tem um papel importante para ensinar certos conceitos, etc. Mas tem também restrições, né? Você pode ter investigações, é do que eu estou falando quando você diz que... Eu estou falando que você dá um problema e o aluno tenta resolver, ele mesmo procura saber quais são as possibilidades, etc. E finalmente você tem projetos, quer dizer, em que a partir do aluno ele desenvolve uma pesquisa aí muito mais, com maior liberdade, para não só fazer as perguntas, como pensar que dados ele precisa para responder, fazer hipóteses sobre o que ele espera que aconteça e finalmente chegar a alguma interpretação dos resultados que ele obteve. Je sais où, suis-moi. Et si je suis pas, suis-moi. Là où le Michelibou. Suis-moi, on y est ou presque. Suis-moi, là où rien ne presse. Suis-moi, et v'là que nous y voilà. S'pose, c'est si bon quand on s'pose. Plus de questions et qu'on ose. Suis-moi, on y est presque. Suis-moi,
pose, c'est si bon quand on se pose. Plus de questions et qu'on ose ouvrir enfin les bras. 3 aulas de ciências, aí depois eu entrei e as 2 aulas, que era a última, foi assim, sabe, de fazer alguma coisa legal, com brincadeira, mas eu esqueci de ciências também. Você por quê? Mas por quê? Só ciências? Porque eu gostei de descobrir o que significa ciência, o que faz diferente. Obrigada. Obrigada, Fê. Vocês. Eu gostaria que me chamasse de pessoal. Eu queria bastante porque nós aprendemos mais português. Eu queria que tenha mais ciências. Eu gostei da aula do pão. Você gostou da aula de ciências? Eu gostei muito. C'est si bon quand on se perd, sans ces espèces de repères qui nous repèrent même pas. C'est si bon quand on se perd. Do-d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 o